descanse e se recupere, Bolsonaro. Nós faremos a campanha por você. Em 2019, você terá muito trabalho. Terá um país para tirar das cinzas. Até lá. Jair Bolsonaro e General Mourão, dois ícones que vieram para entrar para a história, para mudar um país e para unir uma nação. Muita gente, muito bonito, vambora! Se Deus quiser, vamos começar uma nova era. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. A primeira coisa que a gente tem que fazer é começar a tirar essas florzinhas que estão secas. Depois que a gente faz isso, esses cabinhos aqui, a gente corta e replanta em outro vasinho. Mas eu tô pegando toda a terra que já tava em volta, que ela fazia parte do torrãozinho dela. Eu tô botando aqui no meu vaso e vou levar lá pra cima, pra encher o buraco. Onde ela tá plantada, com a própria terra que ela já tava envolvida. Então eu tô pegando tudo que tá aqui, botando no vaso e levando ali pra cima. Onde eu vou plantar. Hoje, o assunto aqui vai ser bem técnico, sobre arquitetura. Como fazer a sua obra de forma segura e correta e legalizada. Na finalização dos pilares, nós também amarramos toda a construção, toda a estrutura com um cintamento, com um vigamento que vem abaixo de cada laje da construção. Reformar ou construir, o que é melhor? Sem medo nenhum de errar, construir é muito melhor, além de ser mais fácil e fácil. Se você acha que uma reforma pode sair mais barata porque a construção já existe, nem sempre isso acontece. Muito pelo contrário, uma reforma pode ser tão complexa, pode dar tantos problemas e acontecer tantas surpresas no meio do caminho que pode encarecer a obra além do previsto. Você sabe por que ficou tão fácil roubar no Brasil? Não sabe? Vem comigo que eu vou explicar. A corrupção aqui no Brasil se tornou sistêmica, endêmica e institucionalizada.